Olá, meus amigos, a paz seja convosco. Grande abraço do seu amigo, seu irmão em Cristo Jesus, Pastor Gilvan Marques. Mais uma vez, chegamos aqui com a oração da noite para você, minha amiga, meu amigo, que vai orar comigo. Eu, sinceramente, não sei como você está, nem como foi seu dia, não sei se você está bem, se chegou agora do trabalho, se faz já algum tempo. Mas eu desejo que sua noite seja uma bênção e que o Todo-Poderoso possa te dar um descanso maravilhoso para que suas energias sejam renovadas e que você venha a brilhar novamente amanhã. Queridos, eu quero aproveitar o momento, antes de entrar para a oração, levar um versículo para que você possa meditar comigo. Esse texto está no livro de Isaías 41, versículo 10, que diz assim: Eu sou o Deus do dia, o Deus da noite e da madrugada. Eu sou o teu abrigo, eu estou contigo, jamais te deixarei. Você pode ver nesse versículo que Deus opera em qualquer hora, seja do dia, noite, madrugada, e Ele é o mesmo. Ele tem poder para mudar toda e qualquer situação. No entanto, precisamos dar um passo até Deus e manter um certo segredo de tudo aquilo que vamos fazer. O que acontece de as coisas darem errado é que você acaba contando tua vida para quem não merece saber dela. E muitas vezes há inimigos que se transformam ou transfiguram em amigos, mas o intuito deles sempre foi de destruir você. Inocentemente acaba caindo nas ciladas do inimigo. Cuidado! A hora que você buscar Deus e pedir livramento, Ele sempre vai estar pronto a te atender. Não importa o horário, como o versículo diz, que Ele é Deus da noite, do dia e da madrugada. Ele comanda o meu dia e o seu dia 24 horas. Não se preocupe, não tenha medo, porque Deus está no controle da sua vida. Ele está te vigiando agora. Você está me ouvindo e Ele está observando você lá do céu. Porque Ele é Deus, minha amiga. Acalme o seu coração, tira a preocupação da cabeça, que o que for para resolver imediato, Ele vai resolver com urgência. O que for para resolver daqui a 15 dias, Ele também vai resolver. E o que for para resolver daqui a um mês, Ele vai resolver. Ele vai mandar o necessário para que você possa estar bem, em nome de Jesus. Amém? Vamos orar comigo na oração da noite. Senhor Deus, Pai eterno, eu te apresento cada pessoa que se coloca diante de ti, Senhor, para ouvir a tua voz. Vai abraçando, meu Deus, tua filha que está comigo aqui orando, essa filha amada e querida que o Senhor quer tanto bem. Pai, abençoe teu filho que tem se afastado um pouco do teu caminho, é bem verdade, mas ele tem tentado voltar à tua casa. Vai fortalecendo, meu Deus, essa pessoa que volta-se para ti e acaba de alguma maneira sendo influenciado a sair do evangelho. Estende tuas mãos sobre essas pessoas que está desafortunada, Senhor, e dá a direção para que essa pessoa volte para ti antes que seja tarde. Estamos vivendo, meu Pai, dias caóticos, a crise instalada, dificuldade. Deus, tenha misericórdia. Dá livramento, Senhor, nesse momento a cada uma das tuas filhas que oram comigo. Meu Pai, essa pessoa que para um minuto agora, diante deste vídeo, que ela seja tocada pelo teu poder, que haja um milagre de uma maneira tão poderosa que ela não entenda como, meu Deus, esse milagre aconteceu. Senhor, eu peço agora por cada desempregado, por cada pessoa que está passando necessidade de alimento, providencia, Senhor. Por favor, eu peço isso, meu Deus. Porque não adianta só orar, meu Pai, mas temos que ver o resultado das nossas orações. E o meu resultado é pedir agora
nesse momento por quem está passando necessidade financeira, meu Pai. Abençoe cada um dos teus filhos, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém. Queridos, se você não é um inscrito neste canal, nem inscrita, por favor, se cadastre agora. Ok? Faz isso aí que você vai me ajudar muito. E compartilhe esse vídeo com uma pessoa, faça um breve comentário, em nome de Jesus.